No finalzinho dá pra sentir um resquício de caviar. Isso é miojo da Turma da Mônica. Amiga, me dá um pedacinho do seu pão. Acabou. Se ainda não comeu, sua comida já esfriou. É que eu não achei nada pra assistir ainda. E você tem notícia da Ruth? Ela tava no Canadá, né? Será que ela tá bem? Vê se eu tô mastigando direitinho, ó. Ai, fecha a boca. Eu li numa página que se você utiliza sua mão não dominante pra comer, você exercita o outro lado do cérebro. Faz bem.